A paz do Senhor a você e a querida família. Vamos à nossa meditação do meu dia. O Salmo 139, o verso 4, nos diz o seguinte: sem que haja uma palavra na minha língua, eis que o Senhor tudo conheces. Queridos, o texto claramente fala da onisciência de Deus. Há três atributos incomunicáveis de Deus, que é a onipotência, onisciência e onipresença. Nesse caso, nós encontramos aqui a onisciência de Deus, é a capacidade de conhecer as coisas nunca ditas. As pessoas e nós sabemos daquilo que se escreve, daquilo que se fala, daquilo que se publica. Deus não precisa disso. Deus conhece elas mesmo sem que elas nunca tenham sido reveladas. O salmista disse: antes que saia qualquer palavra da minha boca, eis que o Senhor tudo conheces. Queridos, tenham certeza, Deus sabe os mínimos detalhes da sua vida, mesmo os segredos nunca revelados. Você nunca contou para ninguém, mas Deus sabe de tudo. E porque Ele sabe de tudo, confie que Deus vai te dar resposta do que tu estás precisando. Medite nisso. Compartilhe o vídeo, inscreva-se no canal, deixe o seu like e até o próximo, se Deus quiser.